Finalmente esses carros passaram. Não aguentava mais esse blá blá blá. O boliche menos esse azul. Eu vou falar a habilidade de cada um mesmo que vocês já tenham visto, né, no primeiro, na primeira parte. O boliche azul, azul clarinho, ele congela os zumbis. O azul escuro, que é novo, ele tira metade da vida dele, em forma de explosão. O grandão aqui, o amarelo, ele dá dano como se fosse a noz normal do PVZ1. A nossa explosiva, logicamente, explode. E nós temos uma última noz também, que a gente pode usar ela. Mas depois eu mostro ela em outra fase. O ruim dessa daqui é que ela é meio rápida e ela não dá muito dano. A não ser que ela consiga fazer esse combo aí. Até explodir ali. Toma. O ruim é que não dá pra quebrar essas criptais negras aí. Com nenhuma planta, nenhuma explosiva. Nem os imps mesmo morrem por ela. Só pela negócio explosivo aqui. Que eu devia economizar, né? Com certeza. Ó. Aqui. Primeira horda. Legal que a primeira horda não tem enrolação. Já vai direto pra ela. No. Olha. Meu Deus, alguém se tem uns plugins aqui. Ele congela? Ah, congela e congela. Ai, ai. O Rick só tira metade da vida. Ou não? Ué? Olha só. Eu fico até feliz de ver desse. Explosão de negócio que anda. Tome! Vai, vai, comba, comba, comba. Muito combo. E é bom que a explosão dele pega em área. Olha, olha. Toma, toma. Eita, eita, não! Essa fase não vou perder carrinho. Toma, toma, toma. Nossa, olha isso, não, ó. Suquinha, papai. É isso. Olha um negócio que me dá pra ver. Já vai passar o vento. Explosiva, não explosiva. Tem que ver mais. Ou, bem, ou. Não gostei. Próxima fase. Pântano Jurássico. Agora só temos dois slots pra poder atacar aqui, ó. Ai, mas vem esses imps. Espero que não tenha aí o Epskelion também aqui. Porororo. Nham. O ruim é que esse imp é muito rápido, eu odeio ele. Ah, tu quer, né? Putz, putz. Sem latir, puta. Ainda tem porcaria de dinossauro. O que acontece se eu atropelar ele mesmo? Ah, é, só toma metade da vida. É como se fosse uma esmagadora pra ele. Ele empurra mais esse troço. Morre, caramba! Nem pegou no outro ali. Que tem muita resistência. Toma, Garg. Ele tira quanto de dano esse bolichinho aqui? Aê! E morreu. Não é combo? Gosto quando dá combo. Vamos ver. Ai, ai. Pô, aqui bom ali.
E aí? Finalmente, próxima fase. Desafios, desafios. Will Dancer. Quinta fase, a melhor fase de todas, a do Egito Antigo. É o que eu gosto mais de passar para farmar moeda. Não estou desbloqueando ela, ela vai ser útil para eu conseguir farmar muito dinheiro. É a mesma combinação. O ruim mesmo é o RNG do boliche aqui, com um monte de nós, um monte de wall touch. Aqui em cima quebra todo mundo. Bananana. Tcharam. Um, dois, três. Agora, caramba, Maria. Tá chegando um monte de nós. Isso não quer mais produtos de cripto. Bananã. Droga, eu peguei a planta errada. Achei que era um boliche de gelo. Nossa, vocês viram atravessando aqui? É mesmo, essa física é meio bugada. Meu Deus, perdi o foco já. Eu perdi o foco, não sei o que eu tinha que fazer, mas eu tive que usar um monte de boliche. Por causa que o armazenamento do meu celular ficou cheio, né, eu tive que limpar. Se eu não limpasse, ia ficar cheio, não ia conseguir terminar esse vídeo. Já tô na metade. Mas deu pouco, né? Ai. Droga. Combos são poucos aqui, olha. 24. De 23. Oh, de 24 mil que começou, ainda tô com 24 mil. Não cheguei nem aos 25 ainda. Mas já vou chegar, ó. Quer ver? Não. E um monte. Olha que legal. Eu tô querendo gravar 10 fases, mas se der esse problema de armazenamento toda hora, daí eu vou ter que deixar 5 fases agora só. Se esse vídeo tiver as 10 é porque o armazenamento tá cheio. Ou mais ou menos, não ficou cheio. Cortar dando 7 minutos cada fase, eu não quero cortar, porque se eu cortar, eu posso me distrair, essa distração pode custar caro. Droga, tá bom. Próxima fase. Zumbis comuns, né? Imp. Multiply. Por que multiply? Não sei. Combos. É, sexta fase. Toma, paradadam. Ah, não. Como é que faz? Ah, será que por isso o nome da fase? Multiply. Só que ele não multiplica do jeito certo.
do que aquele montão. E não acertou. Meu Deus! Será que por isso que é múltiplo? Eu não devia ter acertado ele ali. Nossa! O que é que aconteceu ali? Ele é mais fraco nessa fase, é? Garganta. Olha, lá vem mais um. Só preciso de explosão. Meu Deus, tá vindo um monte de noz azul. Vou atropelar até aqui, ó. Ih, mas vou explodir aqui, ó. Toma. Ah, mas assim não funciona, não. Tá. Me dá um explosivo, please. Tá bom. Droga, mas eu... Eu odeio quando o jogo parece que quer me roubar. Toma. Explosivo, explosivo, explosivo. Atropela, atropela. Ataca boliche. Agora eu acho que vou explodir. Pronto, GG. Próxima fase. E é toda acelerada, hein? Detalhe, antes de acelerar, que o nome da fase é Origem. Por que chama Origem? Porque foi originado, certeza, que essa fase dos boliche foi originado na Praia da Boa Onda, no Plants vs. Zombies 2 Vanilla. E aqui é o é a sua origem, foi de onde começou esse minigame. Quando ele criou, ele pensou, vamos homenagear, então homenageou. Chama a fase de Origem. Então só acelera e veja a originalidade do jogo. Ok, ok. Martos Piratas, sobreviva e proteja as plantas em perigo. Para. Tem que usar a explosão para dar o dano mesmo e matar os imps sem precisar fazer nada. Tem que testar, né? Toma. É tipo um fantasma. Os objetos aqui. Gosto muito dessas músicas especial do PVZ2. Tô quase 30 mil. Comecei esse vídeo com 19 mil de dinheiro. Então já tô quase 30 mil. Mas aqui eu perco se o zumbi comer a nossa. Completa. É tipo proteger plantas em perigo com plantas aleatórias que vem. Toma. O problema é que vem esse bombardeio, olha ali. Como é que chama? O canhão. Congela o canhão. Ué! Ah, dá pra acertar em algum zumbi ali. Mas, meu Deus! Não pegou no negócio, ele não congelou. Ah, tá.
Lag ou o quê? Eu vou ter que usar mais explosivo. Toma. Toma. Queria nem saber. Destrocei tudo. Nem pra ter adubo. Perdi. E só veio a bomba agora. Eu odeio perder quando tive que faltar uma hora. Agora tem, não pode deixar os bichos pisarem nas flores. Pra que criar esses desafios no meio da offline? Pra que criar esses desafios no meio do negócio? E a nós é eficaz contra eles, é bom. Pelo menos essa. O Ryu fica sem um ponto a mais no seu ranking. Eu odeio essa invencibilidade temporária desse zumbi quando acabo de desmontar da libélula ali. Olha! Nedime, você já tá terminando de almoçar já. Vem logo essas merdas de... E ainda vai pra cima. Quando a gente não precisa que ele vá pra cima, ele vai lá pra... Atropelar todo mundo agora. Ah, não. É sério isso. Isso sim. E não tem no explosivo aqui. Esse que é o ruim. Não dá pra fazer vários combos aqui. Não vem nós, não vem porcaria, não vem. Pronto. Acho que eu já tinha sabido essa cena já, né? Tá. Não! Eu odeio isso. Eu quero clicar num canto e vem em outro, parece. Ó, vou perder de novo. Ah, tá. Só o boliche de gelo quando não precisa. Aqui. Tem que fazer como dessa merda aqui, ó. Droga. Economizar ali. Economizar nada nessa porcaria. Perdi de novo. Aqui, ó. Onde eu parei, onde eu morri. Eu espero que a partir dessa parte aqui não fique mais difícil. Porque eu já tô cheio de nós aqui. Ó. E vem lá na frente esses merda, ó. Tudo tá me atrapalhar. Garga XZ. Só vem, ó. Só vem esse porcaria de gelo quando a gente não precisa. Quero combar só lá em cima. Não comba. Agora tô ferrado. Se limpe na frente. Ufa. Mas é um monte de garganta. Pra cima. Nunca acerta pra cima. Agora me ferrei.
Valeu. E lá em cima, não sei o que, é que tem lá em cima. Oh, não! Ok. Final Wave. Agora foi burro ali, né? Vou pegar aqui, ó. Tome. Um, dois, três. Taco Imp. Aqui, aqui. Combo. Tem zumbi ali. Olha! Finalmente! Finalmente! Vai dar meu dia, já vou ter que almoçar. Mas bom galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Fui!